Olá pessoal que acompanha a revista Carga Pesada, eu estou aqui com o Henrique Wu, gerente de desenvolvimento de mercado e planejamento de produto da Eaton para a América do Sul. E o Henrique é um dos responsáveis pelo desenvolvimento dessa caixa Eaton que está equipando os novos Acelo que estão sendo demonstrados hoje aqui na Jamef. Henrique, por que que a caixa automatizada demorou tanto para chegar nesse segmento de distribuição urbana de leves? A caixa leve automatizada, ela não existia no Brasil, né? Nós desenvolvemos essa caixa no Brasil, para o nosso mercado brasileiro. Na verdade, o diferencial dela é que ela foi desenvolvida totalmente aqui na América do Sul pela Eaton. É uma caixa desenvolvida por brasileiros para o mercado brasileiro. Acho que ninguém melhor que o brasileiro para conhecer o próprio mercado. E trazer uma solução lá de fora não seria uma receita fácil, nem rápida e muito menos competitiva. Então, o desenvolvimento da Eaton de fazer uma caixa local automatizada com engenharia brasileira tornou o produto adequado à aplicação e também um produto competitivo, que pode ter uma penetração muito grande no mercado nos próximos anos. A ideia agora então, a partir desse lançamento, é que essa possibilidade se difunda para outras marcas, inclusive vocês são fornecedores de toda a indústria automotiva. Sim, nós fornecemos para toda a indústria automobilística, especialmente caminhões, e a tecnologia está disponível. Se interessado, é só nos procurar. A Mercedes larga na frente. Sem dúvida. Mas a tendência é que isso se estenda para outras marcas também. Ah, sim, não só em outras marcas, mas a gente entende que o câmbio automatizado é uma tendência sem volta. Começou no pesado, veio para o médio e agora está indo para o leve. A gente entende que uma vez que você tem um caminhão automatizado na sua frota, você não volta a comprar manual mais. As vantagens são muito fáceis de se medir, de se mensurar. Dificilmente quem tem um caminhão automatizado volta a comprar manual. E o motorista agradece. Ah, com certeza. É muito mais confortável, muito mais tranquila a operação com o caminhão automatizado. Ok, Henrique, muito obrigado. De nada.